eu gosto quando os tomates estão escuros. Olá, meus amores, mais um dia aqui com vocês. Hoje vou mostrar um pouquinho do meu dia a dia aqui no sítio. Hoje vamos passar o dia aqui no sítio. Já quebraram o milho, né? Vamos fazer uma canjica, vamos fazer uma pamonha. O que der para mostrar a vocês eu vou mostrando, né? Já tem alguns outros vídeos aqui que eu já mostrei o sítio para vocês. Ali atrás, né? Plantação de macaxeira, que aqui temos muito. E hoje vai ser um dia, né, especial. Hoje vai ser um dia que vamos fazer comida de milho. Não sei se vai dar para mostrar tudo para vocês, que eu vou estar ali ajudando o pessoal, porque cada um faz um pouquinho, cada um ajuda um pouquinho, e eu vou lá estar ajudando o pessoal. Eu vou mostrando para vocês ao pouco o que der para mostrar, eu vou mostrando. E é esse aqui meu dia na tranquilidade do sítio. Eu gosto muito de vir passar o dia aqui no sítio dos meus tios, né? Que dá para mostrar para vocês, vou estar mostrando essa, né, esse lugar lindo, abençoado por Deus. E é isso, vamos lá acompanhar comigo mais um dia aqui no sítio. Olha, pessoal, tô balançando e eu gosto de ficar. Eu sou um aventureiro aqui. Eu vou ganhar ovo de Páscoa e o boneco. Na preparação do pé de moleque, estamos mexendo a massa, colocando um pouquinho de manteiga derretida para preparar o nosso pé de moleque. Aqui já está pronto para fazer a nossa pamonha. Agora é só colocar na palha e colocar no fogo. Essa é a dona Nê, minha avó. Mesmo com um pouco de dificuldade na mão, mas gosta de fazer uma aqui, pamonha. Gente. Vai, tia, amarra aí, tia. Se ele não tá gravando ali. Mostrando aqui para vocês mais um pouquinho do sítio, que é rodeado de macaxeira, plantação de macaxeira, aqui uns pezinhos de quiabo, abacaxi, inhame. Oi! E esse foi um pouquinho do meu dia aqui no sítio. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Se inscrevam e até os próximos. Um beijo no coração de todos.